What I really want to do is to be able to change the lives of a group of people with the same material that they deal with every day. Nessa água, nesse lixo. Sou Vic. Prazer. Eu queria fazer a entrada dos catadores e o dinheiro todo da venda das fotografias iria reverter para fazer alguma coisa mudar aqui. Muito bom. Pensando assim, o que você vai fazer na hora que você sair daqui do Jardim Gramado? Caraca, maluco! Nunca imaginei uma obra de arte. Ai, bebê! Number 272, the great work by Vic Muniz, Pictures of Garbage.